dia, companheiros! Bom dia! Tudo bem convosco? Espero que sim! Rapaziada, está um frio desgraçado, não se pode andar com ela de fora. Vou fazer o que prometi. Os primeiros 10 subscritores que pediram autocolantes, eu vou entregá-los agora. 2 envelopes vão para o Brasil, 8 envelopes vão para Portugal. Queria alertar também e mencionar que este vídeo está a ser gravado em 4K. Eu tenho agora o novo iMac, o iMac de 2022. Foi lançado há 8 meses, ou lá o que é que foi, não tenho a certeza. Mas tenho o novo iMac. Mandei vir o Final Cut Pro, não consegui descarregar, não sei o que é que se passou, tive que pagar mais 300€. Se foda, não interessa, é dinheiro que eu dou bem gasto, vale cada cêntimo pelo programa, faz vídeos altamente e é bué de rápido a trabalhar, e então já consigo fazer vídeos em 4K. Aí estamos nós, nos correios. Deixa eu pousar aqui a bichinha. Ela está um bocado... Não, está fixe. E agora, onde é que eles estão? Onde é que eles estão? Que é para vocês verem que eu não estou a mentir. Cá estão 10 envelopes. Podias ter encostado mais um bocado, ainda tinha espaço. Como é que estão aí os 4K, companheiros? Está-se bem? Está para notar alguma diferença? Eu acho que a diferença deve ser notada se estiverem a assistir em ecrãs de 4K. Digo eu, que não percebo nada disto. Eu, como tenho o novo iMac, eu acho que o iMac antigo também tinha um ecrã de retina de 4K. Penso eu que era de 4K, tanto é que eu agora não noto grande diferença do antigo para o novo. Acho que o antigo tinha uma excelente resolução. Digam-me de vossa justiça, embora eu também acho que grande parte de vocês, não sei, posso estar enganado, grande parte de vocês deve de visualizar os vídeos na tela do telefone, do telemóvel. Vocês costumam assistir em tela cheia, no computador ou no telemóvel. Digam aí nos comentários para eu ter a noção do que é que vocês fazem e quando é que vocês fazem, se é durante o trabalho, nas pausas do trabalho ou quando chegam a casa, ok? Comentem aí nos comentários. É que se a grande maioria assistir no telemóvel, se calhar eu não preciso de fazer os vídeos em 4K, porque os 1080p está bom e sobra. Está bom e sobra, porque os 4K consomem muito mais espaço. Embora eu ontem tenha comprado um disco externo de 4TB, sempre foram 130€. Acho que foram 130, 129,99€, uma merda assim qualquer. E tem 4TB só para fotografia e vídeo para o ano de 2022. Mas digam-me se, conforme já vos pedi, se vocês veem no telemóvel ou se veem no computador. Cartão de pontos do Alves Bandeira. A porta já devia estar aberta, porque certamente eu não abro nenhuma porta com isto. Vou aqui depositar dinheiro, porque ontem dei o desfalque, de ontem não, no domingo, dei um desfalque do caraças à minha conta. Brum bum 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 bum, olha o pipoco, olha o pipoco. Sim, amigos, estou contente, estou feliz, a vida corre-me bem, a vida corre-me bem. Já corria, mas agora corre melhor. Vamos aqui à Staples, que eu agora, com o computador novo,
quero um tapete novo, um tapete para o rato, mas quero daqueles tapetes grandes que dá para meter o teclado e tudo. Acho que fica muito mais fixe. Ok, companheiros, vamos lá comprar um tapete para o rato. Ora, segunda-feira abre às 10, terça-feira abre às 10, quarta-feira abre às 10, quinta-feira abre às 10 e sexta-feira abre às 10, incluindo o sábado que abre às 10. Portanto, não são 10 horas e eu também não vou ficar aqui à espera a apanhar a seca. Nem sei que horas são, mas vou provar, vou ao Dolce Vita comprar, vou à Vorten, vou lá comprar o meu tapete. Vou colocar só a moto a trabalhar porque vocês gostam, ok? Preparados? Aqui vai disto. Ui! Que delícia! Bora aí provar! As rotundas em Santa Maria da Feira são feitas desta forma, porque o outsider é um arruaceiro. Bum! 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 Arruaceiro, seu desgraçado! Companheiros, e como é que correu a live no outro domingo? No domingo do 13 de fevereiro, antes do Dia dos Namorados. Correu bem? Foi fixe? Vocês curtiram? Eu gostava de fazer mais lives, gostava de fazer uma live uma vez por mês para ver como é que a malta reage, para ver se é fixe, mas gostava de ter algum assunto para falar convosco. Não sei como é que vou reagir nesta situação, mas se calhar uma vez por mês eu fazia uma live para conversar convosco e estarmos ali um bocado na conversa. Comprei um tapete RGB, meus caros amigos. Vou ficar com umas luzinhas todas apanuleiradas no meu rato e no meu teclado, no meu tecladation. Vai ser uma festation. Bota brita. Olha o túnel! Uhul! Maravilhation! Que maravilhation! Quanto ao meu antigo iMac, ele está a fazer atualizações. Já o consegui reiniciar, era uma coisa que eu não conseguia fazer, mas porque não deixava tempo suficiente, então desligava sempre atrás no botão on e off. Mas agora que estou com tempo, como tenho aqui outro iMac, estou com tempo e estou a deixá-lo trabalhar à vontade. Portanto, agora não sei o que é que faço com ele. Se fico com ele para futuro ou se vendo. Não sei se haverá aí algum interessado em comprar um iMac em segunda mão. Ele está um pouquinho lento, mas safa-se bem. Faz vídeos muito bons, muito bons. Tem um editor de vídeo. Vai com Photoshop e Lightroom. Funcionam na perfeição. Portanto, se houver aí interessados, digam qualquer coisa, ok? E a gente chegaria a um preço simpático. Boa merda, outsider. Eu pensava que era um tapete grande e sai-me esta merda. Demasiado grande para um rato e demasiado pequeno para teclado e rato. Foda-se. Ora, de volta à moto, na reta que o Sargento Mike das Milks
quer fazer quando vier conhecer o Outsider. Esta reta é dedicada ao Sargento Mike Overland for All. É toda para ti, meu caro amigo. Companheiros, eu estou-me a deslocar ao meu psiquiatra. Já passou um mês que estou a tomar os novos comprimidos. Regra geral é preciso 2 semanas, 3 semanas para ver o efeito dos comprimidos. A mim já passou um mês e eu sinto-me bem, sinto-me confortável. Também pelo facto de estar empregado e ter uma vida mais estável. Antes eu estava desempregado, não sabia o que seria do meu futuro, o futuro era incerto, e isso provocava alguma instabilidade emocional no Outsider. Nos dias em que correm, eu já me sinto melhor. Estou a trabalhar, gosto daquilo que faço e espero gostar ainda mais com o passar do tempo. Agora, eu também queria falar convosco mais duas coisas simples. Opa! Devagarinho, porque esta estrada tem muitas lombas, está cheia de raízes de árvores, e faz muita lomba. Ora bem, meus caros amigos, então o que é que eu pretendia de vocês? Se é que posso contar convosco, posso contar com a vossa ajuda? Eu acredito que sim, que vocês têm sido pessoas maravilhosas a lidar com o Outsider. Eu coloquei no Facebook, talvez há 2 dias atrás, quando vocês virem este vídeo já vai com uma semana e tal, coloquei um post para vocês fazerem perguntas ao Outsider. Perguntas que vocês queiram fazer sobre a vida do Outsider, sobre a personalidade do Outsider, qualquer coisa. Perguntas sobre o Outsider. Eu gostava de deixar aqui também explícito neste vídeo, vocês podem fazer comentários, nos comentários, perguntas acerca do Outsider. O que é que vocês gostariam de saber acerca do Outsider? É um vídeo que eu quero lançar, um vídeo de perguntas e respostas. Portanto, se vocês tiverem alguma pergunta para fazer ao Outsider, este é o vídeo correto, ou então façam-no através do Facebook, Joel Outsider Outsider. E assim, quando eu tiver mais algumas perguntas, eu faço um vídeo sobre perguntas e respostas. Pode ser, amigos, qualquer pergunta serve, ok? Pode ser uma pergunta séria, pode ser uma pergunta para a brincadeira, vocês decidem, fica nas vossas mãos. A próxima questão é a seguinte: quem é que gostaria de conhecer pessoalmente o Outsider? Quem é que gostaria? Tu? O outro? Aquele? O outro mais à frente? Meus caros amigos, o Outsider nunca esteve presente nos encontros de motovloggers. O primeiro encontro, o segundo encontro, terceiro encontro e quarto encontro de motovloggers. Nunca estive presente. E há pessoas que têm comentado comigo que gostavam de marcar uma cafezada com o Outsider. E a pergunta que eu faço é isso. Queres conhecer o Outsider? Queres estar pessoalmente com o Outsider? Queres apertar a mão ao Outsider? Queres cumprimentar o Outsider? Sim? Comenta aí nos comentários se sim ou se não tem interesse absolutamente nenhum. Eu gostava muito de conhecer algumas pessoas. Eu gostava muito de conhecer alguns motovloggers. Um deles seria, sem sombra de dúvida, o brasileiro Carlos Gonzalez. Gosto muito do Carlos. Gostava de o conhecer pessoalmente. Carlos, como é que está aí a minha última música, amigo? Está tudo bem? Estás a trabalhar nela? Espero bem que sim, amigo. Espero bem que sim. Tudo bom para ti, Carlos. Um abraço. E eu, pessoalmente, vejo-me a cumprimentar o Carlos Gonzalez. Gostava muito de o cumprimentar e de estar um bocadinho com ele. Assim como vejo algumas pessoas que queiram cumprimentar e estar com o Outsider, revejo-me nessa situação. Eu, como estou um pouquinho mais sociável, estou um bocadinho menos bichinho do mato, estou predisposto a conhecer-vos pessoalmente. E se assim for, vocês comentem aí no vídeo se seriam dispostos a conhecer o Outsider.
Seria um encontro simples para uma cafezada, tomar um café, e seria no bar Tasca O Farol, que fica na Ribeira de Pardelhas. É um local de eleição para mim, um local que eu gosto muito de frequentar, é um local que eu gosto muito de estar e é um local muito aprazível, muito bom mesmo. Tem cerveja com muita qualidade, tem uns petiscos à maneira, tem uma boa esplanada e é um bom sítio. A viagem faz-se bem, fica no meio dos campos, mas seguramente que vocês, através do GPS, conseguem chegar à Ribeira de Pardelhas. Comenta aí se tens interesse ou não em conhecer o Outsider. Independentemente das respostas, eu depois logo verei se faço um encontro ou não. Se for para fazer um encontro, será para muito breve. Não vou marcar para daqui a 2 meses, 3 meses ou 4 meses de antecedência. Não. Será para 2 ou 3 semanas após sair este vídeo. Ok, companheiros? Isto se não estiver a chover, tá? Comentem aí. Estás interessado em conhecer o Outsider pessoalmente? Bota! Praia do Furadouro. Marés vivas. Companheiros, olhem só o tamanho das ondas. Está um bocadito bravo. A maré está cheia. O mar está cá em cima. Está a bater aqui nas rochas. E que tal é ver o mar em 4K? Está fixe? Vale a pena apostar no 4K, amigos. Ou 1080p é mais do que suficiente. Ora vamos lá, que o Outsider já teve que dar aqui umas voltas por uns quelhos. Estava um caminhão atravessado no meio da estrada. Nem fodia nem saía de cima. Estava a fazer manobras e empancou o trânsito todo. Bem, companheiros, o que é que se passa agora? O Outsider vai fazer a revisão à sua moto. E pela primeira vez, eu não vou a um mecânico da Harley Davidson. Eu, por norma, costumo ir sempre ou à Harley Davidson ou a acho que é Canelas. É em Vila Nova de Gaia, a Hard Drivers, fazer a revisão. Só que desta vez vou a um mecânico dito normal, um mecânico que não seja qualificado da Harley Davidson. Eu acho que não há problema nenhum, eu acho que todos os mecânicos têm a capacidade para mexer em qualquer moto. E o mecânico onde eu vou é bastante conhecido aqui na zona, já lida com motas há muitos anos e eu espero não estar a fazer nenhuma asneira. Acredito seriamente que qualquer mecânico pode pegar numa Harley, fazer aquilo que eu acho que é uma revisão básica, e eu acho que seja o suficiente para isto. E se eu puxar aqui a minha fita atrás, eu penso que eu já não faço a revisão há talvez 2 anos. Foi quando foi em 2020, eu tive o acidente de moto em fevereiro de 2020, exatamente, e a moto foi arranjada em maio, se não estou em erro, acho que foi para maio, foi maio, abril ou maio, e eu espero que eles tenham dado uma revisão geral quando arranjaram a moto, e desde então eu nunca mais fiz a revisão. Bem, espero não ter estragado nada, ela comporta-se bem, puxa bem, não faz ruídos estranhos, portanto acho que está tudo dentro da normalidade, eu pelo menos assim espero. Bem, é aqui, meus caros amigos, vou deixar aqui a bichinha, espero que ela seja bem tratada. E já voltei do mecânico, a moto ficou lá, ficou para arranjar. Eu perguntei ao senhor se tinha por hábito arranjar Harleys, ele disse que sim, que estavam habituados a tratar da marca da moto, da Harley Davidson, para eu ficar tranquilo, e eu fico tranquilo. Acho que não vai haver problema de maior. Perguntou-me se tinha alguma luz acesa, se tinha algum outro problema, mas eu disse que não. Basicamente era meter gasolina e andar para a frente, e que não tinha problema absolutamente nenhum. E ele disse que lá para quinta-feira, daqui a 2 dias, a moto já estaria pronta. E eu só vou buscá-la no sábado, que é quando tenho folga. Portanto, espero que esteja em boas mãos. Meus caros amigos,
Ficamos por aqui. Saiam waza, motherfucker! See you in the next video.